O divórcio de Liliana Aguiar e Francisco Nunes foi novamente comentado sobre a crônica social de 2 a 10. Mersch Romero confessou conversar com sua amiga sobre o vídeo recente que começou a circular na imprensa e nas redes sociais e mostrou uma discussão ardente entre o casal. Eles foram separados por cerca de 2 meses. Este vídeo acabou às mãos erradas dos amigos. Disse isso. E então eles finalmente fizeram isso para outras redes. Disse o comentarista. Liliana e seu marido ainda trocaram acusações nas imagens. Então há um momento na cama onde ele é um pouco agressivo com ela para obter o telefone celular. Disse Cláudio Ramos. A empresária ex-apresentadora tentaram bloquear máximo possível, espalhar o vídeo por querer proteger seus filhos, e eliminou de sites revistas.